Bom dia, nossa. Tá, bom dia, filho. Bom dia. Vocês me pediram muito para fazer vlog e hoje eu vou vlogar para vocês o dia inteiro, meu dia, um dia comigo. Espero que vocês gostem. Agora são exatamente 8 horas da manhã. Eu não tenho aula de sexta-feira, hoje é sexta-feira, e eu não tenho aula de sexta-feira, mas como é o horário do dia e o dia que eu escolho para gravar vídeos, eu acordo cedo para dar tempo de gravar vários. E é isso. Já eu volto. Jeca? Não foi um convite desse. Cachorro não pode chamar que ele vem no sofá. Filho, você sabe que você não pode subir no sofá? Desce. Desce, Zeca. Desce. Desce, meu amor. Mamãe vai te matar. Se ela ver esse vídeo, ver que você tá no sofá, ela vai ficar muito brava. Você sabe. Desce, vai. Seja um bom menino. Tá muito frio hoje. E ai, que tempo bom pra ficar na cama. Mas, gente, é o único dia, é o único momento em que eu consigo gravar. Porque de sexta de manhã a minha mãe sai, não tem diarista e eu não tenho aula. Então é perfeito, porque eu tenho vergonha, sabe, de gravar quando eles estão em casa. Eles sabem, eles assistem os vídeos e tudo, mas tenho vergonhinha. Aí eu consigo gravar tranquila, sabe? Então é só de sexta, então eu não posso deixar essa sexta-feira ir embora. E vocês não têm noção do tempinho que tá. Tempinho de chuva, esse friozinho. Mas graças a Deus que não tá chovendo. Porque senão eu não ia conseguir gravar, gente. Porque faz muito barulho de chuva, atrapalha muito. Mas não tá chovendo. Deus me ouviu na minha oração de ontem à noite. Obrigada, Deus. E é isso. Eu vou colocar a roupa no Zeca e vou mostrar pra vocês. Pela manhã eu só tomo café, eu não sinto fome de manhã. Quando eu vou pra aula, quando eu vou trabalhar, eu como mais. Mas se eu vou ficar em casa, eu fico só no café. Eu sei que é errado, mas eu não consigo, eu não tenho fome de manhã. Filho, você gosta de roupa, não faz bonito não, vem? Ele gosta da roupa, eu juro. Vem? Vamos colocar roupinha. Porque tá frio. É o look de inverno do Zé. Calma, filho. Falta um braço. Não. Aí, pronto. Pronto, meu amor. Agora eu tô quentinho, mãe. Eu fiquei brava, mas eu sei que agora eu tô quentinho. Eu sei. Agora eu tô quentinho. Pronto. Pronto, meu amor. Meninas, esse é o meu look de inferno. O que vocês acharam? Esse é o meu look Fred Flintstone. Vocês gostaram? Meu amorzinho, ele é fashionista. Ele ficou bravo. Ele não gosta muito de colocar roupa, mas depois ele gosta. Nossa, tá frio mesmo hoje, gente. E pior é que eu tenho que gravar, ó, com a janela aberta. Porque daí entra uma iluminação melhor pra cá. Agora eu vou arrumar meu quarto e começar a gravar, que o vídeo de hoje, o primeiro que eu vou gravar, é o Maquia e Fala, que já tá no canal, o link vai estar em alguns lugares aqui que eu não sei, acho que é esse, tá? E é um vídeo polêmico, que eu expliquei várias coisas, por que que alguns vídeos sumiram no canal, qual é que vai ser o futuro do canal, e é isso, tá? Vai lá assistir, que já tá no canal. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me the death, instead. Good God, let me give you my life. I'm staying in Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out, out on the terrace.
I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself while I'm wasting for someone else? If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything, let's show them we are better. Gente, hoje tá difícil gravar, hein? Pelo amor de Deus. Tô gravando o vídeo de festas, das formaturas lá, festas luxuosas, que eu falei pra vocês que ia começar a série. Acabou o cartão da máquina. Fala se não é pra se revoltar com a vida. Mentira, não vou me revoltar com a vida, o dia de hoje vai ser bom? Não vou me irritar, vai dar tudo certo. Tudo certo. Graças a Deus consegui gravar, gente, não tô nem acreditando. Gravei dois, né? Uma aqui fala, agora um outro lá de formatura e 15 anos. E agora eu vou gravar o último do dia e daí eu vou fazer as minhas tarefas. Agora são 10h30 e eu tenho que correr porque eu tenho que parar às 11. Beijo, tchau. Gente, eu tava felizona gravando o vídeo. E daí o que aconteceu? Acabou a bateria da câmera. Fala se não é. Tudo hoje tá indo pra me deixar irritada, mas eu não tô irritada. Eu tô bem, tô plena, porque se eu conseguir terminar de gravar esse aqui agora, eu vou ter gravado 24 vídeos hoje. Isso é muito, isso é ótimo, é maravilhoso. É Deus no céu e eu na terra. Não, credo, Deus me livre. Não, é Deus no céu e na terra. Mas... não, vou deixar ele carregando 2 minutos. 2 minutos que vai dar. Gente, olha, primeiro acaba a luz da rua, aí eu fico um tempão esperando a luz voltar, porque eu não tenho iluminação. Aí começa, aí eu vou gravar, lota o cartão de memória da câmera, aí eu vou, descarrego o cartão de memória e agora acaba a bateria da câmera. Tudo bem, Deus é mais. Isso tá o quê? É pra testar a minha força de vontade. Tá conseguindo, porque não vou me deixar vencer. Como é que... não sei nem o que, que eu tô falando. Gente, tô me sentindo muito linda com essa maquiagem. Ai, pena que não dá pra ver direito, mas olha, eu tô me sentindo muito gata. Sério, é bom, né, se sentir gata. Essa make eu fiz pro Maquia e Fala. Consegui. Agora são 11h10, eu preciso correr, eu preciso varrer essa casa. Porque é a minha tarefa, né, eu já falei pra vocês. A gente tá sem diarista. Quer dizer, tem diarista só de 2 dias na semana. Os outros, eu, mamãe, papai e João Pedro, que arrumamos a casa. E daí cada um tem a sua... cada um tem a sua tarefa, porque não dá pra de apitar. E daí cada um faz a sua coisa pra não ficar pesado pra uma pessoa só. E daí uma das minhas tarefas é varrer essa casa quando eu tô aqui em casa de manhã. Gente, não desliga. Pronto. Pronto. E agora eu preciso varrer porque minha mãe vai chegar e ela vai ficar brava comigo. Mentira, ela não vai ficar não. Ela é maravilhosa, ela não vai ficar brava, mas... eu não gosto de ficar largando, sabe, o serviço aí, a casa tá na zona, então eu preciso arrumar ela. E beijo, tchau, depois a gente conversa. Terminei. Ainda tô maquiada, né? E com o cabelo de doida. Porque eu fiquei com preguiça de tirar a maquiagem, mas eu vou tirar a maquiagem agora. Antes, vou levar o Zeca pra passear. 11 da manhã, porque ele tá preso, tadinho. A gente tá reformando ali o fundo e... ele não pode ir lá, então ele não faz xixi. Então eu vou levar ele pra fazer xixi agora. Óbvio que vocês vão comigo. Vocês não têm ideia de como tá frio, gente. Eu jurando que tava de boa. Tá muito frio. Eu tô só com essa brusinha. Ai, congelando. Nossa. Frio é melhor pra você chegar. O Zeca fica desesperado. Olha isso. Ah, não, Zeca. Tô assistindo Friends. Embaixo das cobertas, 2 horas da tarde agora. Eu queria tirar um cochilo, mas eu tô com medo de dormir. Eu não consegui fazer mais nada. E eu preciso fazer muita coisa. Eu preciso adiantar mais um pouco do meu trabalho, que é um trabalho que eu tô gravando um vlog pra vocês. Vocês vão ver só em agosto.
Porque eu desfilo desse trabalho em agosto, mas eu tenho que entregar ele no dia 21. E eu preciso continuar a fazer meus resumos, que minhas provas estão chegando. Se eu dormir, eu não vou conseguir. E eu preciso editar também vídeo hoje. Que hoje e amanhã eu preciso deixar os vídeos da semana que vem prontos. Porque eu não vou ter tempo depois. É isso, mas essa cama tá tão gostosa, nossa. Hoje tem festa junina e vocês vão comigo nessa festa junina maravilhosa. Tá muito confortável aqui, vocês estão sentindo que tá muito confortável. Eu falei que eu ia dormir, mas eu não dormi. Eu tô com muito sono. Eu tô fazendo agora o trabalho. Meu trabalho chama Álbum de Família. Mas eu não vou contar pra vocês sobre esse trabalho nesse vídeo, porque em agosto vai sair um vlog só desse trabalho. E eu quero que vocês assistam. Então agora eu tenho que trabalhar nesse álbum. E é isso. Tchau. Que sono, nossa. So you can stay in your place. Eu consegui fazer tudo o que eu precisava fazer do trabalho, é hora de estudar, porque começam minhas provas no dia 22 e tem uma matéria que tem muito conteúdo e eu preciso estudar. Não preciso de nota, mas eu não quero ficar com nota ruim, porque eu sou esse tipo de pessoa. Gente, tô com cara do quê? De criança. Ainda mais com a saropitia. Enfim. Eu não sei se vocês também são assim, mas eu, quando eu vicio numa comida, eu como essa comida até eu nunca mais querer olhar pra essa comida na minha vida. E a comida da época que eu estou completamente viciada é queijo quente com chocolate quente. E eu vou fazer agora. Porque eu parei de estudar, acabei de terminar de estudar. Não, eu terminei não, né? Eu terminei o de hoje. E eu quero fazer, que eu tô com fome. E daí eu vou comer assistindo vídeos das minhas youtubers preferidas, que eu tenho várias, eu sou muito viciada no YouTube. E depois, cara, eu quero ver se eu consigo dormir. Porque hoje à noite tem festa junina e eu quero comer até eu morrer. É. When it's winter, I dream of summer. This magic and wonder, starlit faces never look somber, no. Can you feel my heartbeat racing? Memories of heartbreak fading. I reach out these arms embracing you. They don't have a love worth chasing. We go far beyond those spaceships. Open up your eyes, you see it too. When you hold my hand, anywhere we land, it's like our toes are in the sand. You got my feelings set to overload, spilling over more until I
agora eu vou me arrumar, vou começar a me maquiar. E eu tô com ar, gente, que preguiça, porque tá muito frio e eu vou ter que ir de vestido, porque é fazer junina a caráter. Ai, ai, vai Deus na frente que eu vou comer até eles me arrancarem de lá de dentro e falar chega de comer. Porque eu sou esse tipo de pessoa, eu tô sem comer desde as 4 horas da tarde. Gente, olha esse vestido. Eu usei ele quando eu tava na 8ª série. Ai, é muito estranho, né? Ele ainda serve em mim perfeitamente. Mudei nada. Mentira, eu engordei bastante. Mas ele tem, ó, elastano. Gente, olha minha mãe de caipira. Eu sou a caipira que veio do centro. Nossa, olha a bagunça que tá no meu armário. Enfim, eu sou a caipira que veio da cidade grande e tá indo na festa dos primos do sítio. Porque, ah não, gente, não vou ficar colocando bota, fazendo trancinha, colocando pintinha, porque eu não sou obrigada, né? Eu só quero ir comer, é só isso que eu quero. Quero que o Rafael chegue logo pra gente comer muito. Gente, eu tô falando muito de comida, mas é que vocês não têm noção o que, que são as festas juninas desse condomínio. Não falei, né, festa junina daqui do condomínio. Vocês não têm ideia, vocês não têm ideia o que, que é. Eu vou mostrar a mesa de doces e de salgados e tudo pra vocês. Eu tô rezando pra ter pipoca doce. Que ano passado teve, eu comi tanto, achei que eu ia vomitar. Eu não tô brincando. Coxinha e pipoca ao mesmo tempo. É hoje que eu tiro a barriga da miséria. Pode continuar comendo. Come bastante. Gente, olha o Rafael no vídeo. Quem sabe um dia ele vai gravar, né? Vocês pediram muito, você vai gravar, né, amor? Gente, acabei de chegar em casa da festa junina e vou me despedir de vocês do vlog de hoje. Espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Se vocês gostaram de vlog, me contem aqui embaixo pra eu fazer mais e mais vlogs pra vocês. Eu gostei de gravar. Não sei se eu sou uma boa vlogger, acho que eu não sei gravar vlog, mas eu gostei, achei muito divertida, amei dividir esse dia com vocês. E se vocês gostarem, me contem que eu faço mais e eu juro que eu tento melhorar nisso de ser uma pessoa que grava vlogs. Eu tô com muito sono, com muito frio. E é isso, muito, muito obrigada por me acompanharem. Deem um like se vocês gostaram. Se inscrevam no canal e toda essa coisa de sempre. Mandem pras amigas. E é isso. Até o próximo vídeo. Beijos e tchauzinho!